30, 40 décadas? Thank you.
acabamento, no caso. Como é que quando tu acaba alguma coisa, tu faz aquele final assim, né? Boa essa trama aqui, né? Verdade. Esse é bem... bem difícil encontrar alguém que saiba isso. Esse aqui ficou muito bom. Foi, vai ficar. Isso aqui o que é? Sim, e o que é isso aqui? Uma? Dá pra fazer com sal, dá pra fazer remédio. Tá, mas ela é uma trança ou uma trama? Eu conheço a trança. Porque como é de 5 pontos, é uma trama. Trama? Tudo que for ímpar é trama. Tudo que for par é trança. Guarda pra tua vida. De um lado para o outro, só tremando, vira um pedaço. Certo? Algum macete a gente aprende ao longo dos anos. Esperamos daqui a pouquinho. Parabéns para o Sérgio. A rédea não está. Atropela nas retas, atropela nas retas. Agora vai chegando para quase no final da prova, a costura da carona. Vem para atropelar a final. Atropela, atropela e esbarra. Parabéns, Kelvin, parabéns, sétima região tradicionalista. Ele faz, ele deixa sempre isso aqui, que é um início da prova, passarinho, né? Ele deixa pra quê? Porque às vezes ele larga em meio bastante, onde tem bastante rosilho, então a gente não precisa ficar olhando qual que é o teu, né? Tu olha ali e tu... Sim. É a tosa que tá usando. É? Esse aqui é o, a tosa meia crina, né? Que é só meia. Aqui? Não. Ah, eu lembro na sobre xixi. E na xixi. Não? Mas não tem muito. Aqui não tem nem na boca. Só os caras dando banho. E uma parte. Agora você está estudando só o que a gente faz hora ali da praça. Ah, daí é. Aqui não poderia ter sido. Não, se não fosse grana. Daí como que seria o nome, acho. E o vento, não, mas só com o início da tosa do passarinho. Não, não foi de passarinho, porque o curso de passarinho é um detalhe. Aí, por gente, a barbela tem gente que quando coloca o freio já coloca, assim, sabe? Lá na nossa região a gente normalmente, assim, quando eu aprendi da nossa comida, costumava colocar a barbela depois do trabalho. Vou tomar uma cerveja melhor. Tranquilo até. Muito antiga, ele só aproveitou e colocou no inteiro. Que é, né? Olha aqui, ô Rock. Vem militar? É militar? Dá uma deitadinha. Até duas, quatro. Não é logo despichado, mas fácil. Pode fazer até sair e voltar.